Pescada, às 4 horas da manhã, chegamos agora. É mais de 9 horas, quase 10 horas, né? Tamo aí, né, filho? Acabamos de limpar os peixes, né, filho? Pegou até que enfim, graças a Deus. Aí não pegou muito não, mas dá pra pinga. Pra pinga dá aí, ó. Ó. Pelo menos da pinga já, nós já tem já. Nossa, você vai me usar aqui. Mostra aí, eu vou fazer um vídeo mais de perto pra vocês verem. Aquário, primo? Nossa. Nós comprou também esses aí? Esse aqui foi comprado. Ô, nós tá tendo dinheiro, hein? Comprar esse tanto de peixe toda que, semana, hein? Peixe que parte. Pelo jeito nós tá tendo dinheiro. Toda nossa semana vai no peixe parte. Aí. Tá bom. Já dá o da pinga.